E aí, Headbangers, metaleiro aqui. E tô aqui no Experience Tattoo Art com meu amigo Mano Reis. E a gente, o que eu separei aqui, 10 fotos bizarras, extremamente bizarras, pra apresentar aqui pro meu amigo tatuador Mano Reis. O Mano que tem aí já anos de estrada na tatu, né, mano? E, sim. E agora a gente vai analisar 10 tatuas bizarras aqui que eu selecionei. Tá preparado, mano? Tô. Mas quando a gente sempre vê uma coisa nova, né? Primeira foto que eu separei aqui é um cantor, tá? É um cantor. Tatuaram um cantor. Mas tatuaram um cantor aqui, bonito, olha só. Quem será que é esse cantor? Cara. Tadinho, cara. Cara, o Bob Marley tá, ficou sinistro, velho. Ficou. Bob Não, Marley. O cabelo, cara, parece um macarrão. Segunda foto. Outro cantor. Fred Mercury, cara, olha esse benção, imagina. Olha o Photoshop que os caras fizeram na foto. Bicho, cara, o bicho já tem um dente sobressalente, né? Olha, bigode, cara. Bigode parece para-choque de caminhão. Coitado. Muito, cara, né, velho? Coitado. Terceira foto, vamos lá. Essa daí tá demais. Essa, nossa, eu acho que eu faria uma tatuagem dessa. Essa não tá tão bizarra, porque assim, pelo menos tá dentro de um contexto, né? Sim. O cara não fez um olho verde. Tem um dolinho. É o dolinho versão corote, tá? É o dolinho versão corote, é um dolinho tunado. É a edição especial do dolinho. Pelo menos tá legal porque ele tá feliz. É. Tem umas perninhas ali mesmo. Tá muito doido esse dolinho. Vamos pra quarta foto. Caraca. Olha o bebezinho tadinho do capetinha que tatuaram, velho. Não, cara, porra. Esse cara tem até que pegar leve. Cara, o que é? Parece que o bebê tem o quê? 15 anos já, né? Pós-balada. E já com nível de estresse altíssimo já. O bebê estressado. O bebê estressado. O cara caprichou aqui no coqueiro. Ali, pelo menos ali, cara, ele assim, bicho, imagina se ele fosse fazer o corpinho do neném. O que não ia ficar? O Matimbu? Meu Deus, o Matimbu! Muito boa, muito boa. Vamos pra quinta foto. Nossa, cara. Cara, pelo menos a princípio, o cara ainda conseguiu manter, assim, tipo, a posição dela. A posição dela. Tal, claro. Dá pra se dizer que isso aqui é uma arte inovadora. É. Ou que é a visão específica do cara. É o estilo de arte, assim, né? É o estilo de arte, cara. Ficou legal. O cabelo parece que ele jogou uns macarrão ali em cima. Cara, a mão parece que tá ao contrário. É, que mão. Que doideira é essa mão, velho? Como assim? Legal que ele deu um realce aqui na bochecha. Isso aqui foi, cara, isso, foi um capricho. Foi um capricho. Sobrancelha colou, né? Coitada. Sexta foto. Chegou no tatuador, quero fazer um tigre. Aí tu volta com essa tatuagem. Nossa, aqui nas costas, velho. Velho, você, pra começar, é até difícil de entender que é um tigre, que é do folclore. Do folclore, uma mistura, um monte de bicho junto, tudo misturado. E o cara, pô, o cara foi guerreiro, porque olha só o tamanho da tatu. O tamanho, cara, da tatu. Será que fez numa sessão só ainda? Cara, é possível. E aí depois olhou assim, tipo, ah, vamos ver, pá, aquele tigrão. Aí chegou um amigo e tasca, olha o gato guerreiro. Gato guerreiro. Vamos pra sétima foto. Caraca. Nossa. É, velho. Esse... Não, mas o cara já... Meu. Pô, na boa, com um umbigo desse... Cara, ele realmente ele tinha que fazer uma tosquice dessa, cara. Mas o gato até que ficou bem desenhado, né? O gato pra, tá que, pra que arregaçar o gato desse jeito, mano? Pra quê? O cara tinha um fetiche com gato, provavelmente. Ele vai se olhar todo dia no espelho, essa porra. Nossa, cara, ele vai ficar pensando coisas pra Nossa, fazer com esse gato. Nossa, não é o olharzinho do gato, bem meigo. Ah, olhandinho pra trás, assim. Pô, pra quê, cara? Ai, coitado do gato, velho. Tava tatu. Essa daí eu achei genial. O cara fez uma girafa e aí os dedos, é as pernas da girafa. Legal, o cara mexeu com a anatomia do corpo, Sim. né? Não, e a carinha de feliz dele. Tipo assim, olha a minha sacada, cara. Olha a minha sacada. Como eu fui inteligente nessa parada. Nunca ninguém mais... Pô, fui o único. Ninguém. Eu sou o único. A tatuagem única. Quem criou isso ainda? Muito bom, muito Caramba. Bom. Nona tatu. Essa daí mais uma com umbigo. A galera gosta de brincar com umbigo, Nossa, né? Nossa, cara. O olho era pequeno uh-huh. e foi molestado por um macaco. E pra quebrar o medo, o trauma. Foi molestado por um macaco, é foda. Ele fez essa porra aí, cara. Maluco. Não, e o louco. Nossa, parece que o macaco tá cheio de carrapicho. Tá todo zoado. Manda pro veterinário. Manda isso pro aí, veterinário, cara, esse macaco. Agora a última foto, mano. Nossa, a foto especial. Bom, cara. A última foto, a décima foto especial. Podia ter mais umas 15.
Aí, ó. Nossa. O cara tatuou uma, o tartaruga nossa, ninja. E o olharzinho do cara, meu. Cara, isso aí tá demais, essa tipo, tatuagem. Tipo, felizão. Que inacreditável, inacreditável. Provavelmente os caras já chamavam ele de tartaruga ninja, né? Porque olha o olhinho. Só falta a faixa. Tá certo que tá fechado, mas uma carinha... O cara, de certo, cortou aqui a parte da testa já pra te não dizer, porra, era tartaruga ninja. Demais, demais, cara. Não, ficou lindo. A galera cara. É muito criativa, né? Isso galera, é se curtiram o vídeo, deixa um like, comenta aqui embaixo se você quer ver mais vídeos sobre tatuagens. Conheça o estúdio do Experience Tattoo se você é daqui de Santa Catarina, São José, região. Se for de fora também, vem visitar aqui o Experience Tattoo, que é um baita, troca ideia com o mano aí. Dá uma seguida lá no Instagram. Boa. Experiência Tatu. É uma curtida lá nos trampos lá. Sempre tem alguma coisa nova lá, não tão bizarra. É isso, galera. Massa, é nóis. Espero que vocês curtem aí. Valeu, até o próximo vídeo aí. Valeu. É nóis.